9 mandados de busca e apreensão e também mandados de prisão foram cumpridos. A Operação Merquíades da Polícia Civil, até agora, já mandou para a cadeia 55 pessoas. Elas são suspeitas de cometer vários crimes, entre eles tráfico de drogas, associação ao tráfico, roubos, homicídios e outros delitos. A polícia conseguiu apreender drogas, entre elas maconha, pedras de crack, cocaína, celulares, balança e também 6 adolescentes foram apreendidos. A Polícia Civil em Timóteo não descarta a possibilidade de mais pessoas que atuam em uma suposta organização criminosa no tráfico de drogas sejam presas na cidade de Timóteo. O Alterosa em Alerta vai continuar acompanhando esse caso. Saulo Bernardo, de Governador Valadares.